Olá, quem está falando aqui é a Polly. Hoje eu vou começar mais um vídeo aqui, né, mano? Homenageando aqui o Toriyama aí, pois o criador do Dragon Ball morreu por sangramento cerebral. Mas é, vamos jogar aqui Dragon Ball, um jogo que o Kaizek me recomendou. Ele até me mandou um download. Eu tô jogando aqui. Então já deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. É a primeira vez eu jogando algum jogo de Dragon Ball. E é isso, bora apertar start. Start, fi. Start. Foi? O nome do jogador de você pegar as amigas. Tô sendo não. Concluir é o shift, né? Onde que é o shift? Rapolizinho, esse teu nome está correto? Sim. Então vai dar zoom no meu stick. Modo história, meu Deus. Foda-se. Guerreiro desconhecido de outro planeta. Bora. Essa fase, claro. Há muito tempo atrás, Goku partiu em uma jornada para procurar as sete esferas do dragão, que quando reunidas juntos, chamaram Shenlong para conceder um pedido, um desejo. Goku conheceu muitas pessoas durante suas viagens, desenvolvendo tanto seu coração quanto seu corpo. Eventualmente, após uma batalha feroz no 23 Mundial, ele derrotou o Rei Piccolo, que queria dominação mundial. Ele havia trazido os pais de volta ao mundo, no entanto. Eu acanei from not play that. Cutscene? Um dia mais de 5 anos depois da batalha com o Rei Demônio. Olha! Eu esqueci o nome desse cara. Vem daqui, daquele lado tem 1909. É muita energia, é o mais poderoso desse planeta. Tem que ser o Kakaroto. Uma nova ameaça havia chegado na Terra. Olha o Kakaroto! Enquanto isso, Goku se dirigia para a casa do Mestre Kame, juntamente com seu filho Gohan, que havia tido com o Shin-Shin. Mas durante o caminho, Gohan havia caído ainda da nuvem voadora e o Goku estava na sua procura. Onde você está? Onde você foi? Oh, isso não é bom. Todos. Não! Encontre o Gohan. Como que vai? Ah, tá. Oh, que legal, mano! Deve chorar! Que top, doido! Adoro. Quem é você? Eu vou conquistar porque eu não é meu filho Gohan. Meu pai! Ah, Gohan! Papai, tá bem! Aqui você é. Aqui está você, Gohan. Eu finalmente te encontrei. Eu estava tão assustado. Está tudo bem agora. Não chora. Tá. Nossa, agora de sorte. Seu pai veio te buscar vocês. Ele está chorando sozinho no campo próximo, então eu temia ter sido abandonado. Ele não foi abandonado, ele só caiu durante o caminho. Aham, agradeço, Gohan. Senhor. Claro. Ok, Gohan, vamos ver o Mestre Kame. Você caiu de bem alto.
Você não está nem machucado. Você não está nada machucado com você. Não sei. Bem, desde que você esteja bem. Encontre. Você é um bosta. Olha, mano, a casa do mestre Kami fica aí numa ilha. Mano, é a primeira vez eu jogando Dragon Ball, mano. Muito top. Oi. Goku! Goku! Esse garoto. Agora você está trabalhando com babá, Goku? Ele é meu filho. O quê? Vamos diga olá. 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 O nome dele é Gohan. Gohan, que prazer. Você deu a ele mesmo do seu falecido avô. Você me surpreendeu. Não pensei que fôssemos conhecer o seu filho. E aí, Goku? E aí, Goku? Por acaso ele é tão forte quanto você? Bom, eu acho que ele tem poder, sim. Missão completa, vai pra casa do Kami House. E agora? Olha! Derrote com o Mirim. Quê? Do nada! Do nada! Vai começar a primeira batalha. Que isso, doido? Ataque contra o tá. Ataque de explosão aqui, tá. Defesa, tá. Nossa, não! Toma, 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 toma. Sai! Sai, mano! Sai, sai, sai! Sui! Toma, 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 porrada, porra, toma, toma! Uma lapada! Toma! Toma, porra, mano! Que bosta! Aí ele me deu mandar uma lapada nas minhas costas, seu bó. Deixa eu pegar de espremenido. Para. Toma, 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 toma lapada, toma lapada, toma lapada, toma lapada. Para. Toma, mano. O Kuririn é muito apelão. E agora? Agora, compadre. Toma porrada. Toma, toma lapada, toma lapada, toma lapada, toma lapada. Toma, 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 toma. Toma. Toma, tu vai morrer, meu. Tu vai morrer, meu. Isso aqui, ó. Três medicais de dano aí também morre. Nossa, toma lapada. Toma, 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 nossa, quanto de dano? 9.441, nossa, 10.000, mais um de dano aqui, ah tá, nossa, o Gohan tomou uma lapada, eu tava falando Gohan aqui. É Kuririn! Eu tava falando com... o que é isso? O que foi? Como eles vieram pra cá? Aí vem, estão indo pra cá! Finalmente encontrei. Você quer isso bastante. Eu reconheço. Só de vê-lo. Kakaroto. Kakaroto? Kakarote. Você está fazendo esse planeta que vocês deveram acabar com essa raça. É o que tive que fazer. Que você tem que fazer um todo esse tempo. Eu quero saber quem é você. Diga logo, vamos. Você é um inútil. Tem esquecido de tudo. Seu desastrado. Mas tudo bem. Por que você lembrar? Eu vou explicar. Você não pertence a uma raça de inúteis. Seu planeta não abre os olhos, Kakaroto! Eu, Kakaroto, ficarei com seu filho. Ó, Piccolo! Então você já o conhecia, não é? Estava seguindo aqui. Já deve. Então fala. Não quero que se lute. Só está em. Eu não vou. Eu vou. Beleza?
canta inglês, mano. Bota na época. Bora, bora, bora. Nossa, vai tiver minha transformação. Ai, volta, Goku. Vai, vai, vai. Bora mais uma transformação. Nossa, tem essa. Morre, morre. Aê, morreu. Raditz. Vagabundo ali, ó. Vou ativar aqui meu poder. Nossa, sai, sai, sai. Sai, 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 sai. Sai, sai, sai. Deixa eu sair. Tô. Sai, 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 sai. Toma, sai! Não! Vai, taca! Não! Você não vai matar o Piccolo! Sai! Nossa, vai de fundo, não te pula, pula! Deixa eu ver no Nada, não tá aqui. Vai, mete porrada, meu cu. Mas eu preciso de tempo para poder aumentar todo o que for necessário. Eu preciso que você. Não tá metendo porrada! Isso. Você não tem por onde escapar. Macango! Chapa! Nossa, que tarefa é. Não tô conseguindo meter porrada nesse cara. É isso. Isso mete porrada mesmo, Goku. Esse cara é um desgraçado, mano. Ah, ele me pegou no combo. Não. Ah, o cara que ele me coxou aqui, doido. Nossa, vai. Vai, picou, vai, picou. Ah, mentira. Toma lá, pá. Droga, como é que é possível que tenha me derrotado? Foi um idiota. Missão completa, eu disse aê. No canal foi minha net planet. Aê. Gente, agora no próximo capítulo a gente vai chegar. Os Saiyajins chegam. Então é isso, gente. Espero que vocês gostaram do vídeo. Deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para receber todas as notificações. E isso, falou.